Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini Dollar. Se você não está inscrito aí no nosso canal, inscreva-se no nosso canal para assistir os principais vídeos que eu vou deixar aí na descrição do, desse vídeo, na playlist, para você não ficar perdido assistindo um monte de, de, de vídeo aí, você vai numa sequência legal ali e consegue assistir todos os vídeos aí, e se aperfeiçoar mais no mercado. Você quer ganhar dinheiro no mercado. Você quer entender um pouco mais aí de do preço. Eu não uso indicadores. Não gosto. Acho desnecessário. E mais de uma, de uma vez aí a gente tenta mostrar para vocês que, que é desnecessário mesmo. É um, um dia como hoje. Zero indicadores na tela. Só seguindo o preço, só comprando dólar. Só vendendo índice. E aí o mercado presenteou a gente aí com metas dobradas, triplicadas, quadruplicadas e dia de lavar égua, né? como se diz aí. Mas a gente entende que quem não tem um operacional, é, no mínimo é, entendendo o mercado aí, vai fazer um monte de besteira, uma lambança nesse tipo de mercado. E vai terminar o dia ou com loss ou quebrando contas. Então, para essas pessoas aí que são desse jeito, estudem um pouquinho mais, pegue material aí, estuda. por EAD assiste os vídeos. Tem 97 vídeos diferentes do YouTube aí. É, com estratégia e tudo mais, é bem legal ali. E a gente mostra no, algumas experiências aí online, ao vivo, para vocês aprenderem a ou parar de errar, ou entender onde vocês estão Errando ou entender alguma coisa a mais do mercado que vocês ainda não compreendem, tá? Porque muita gente tá chegando nova aí, acha que é mil maravilha o mercado, é pra não ficar. Eu sou contra esse negócio de botar medo nos outros, né? O pessoal, o vendedor de curso aí, fica botando medo que o mercado é manipulado, porque é loteria, tudo que é pra chamar a atenção de você, achando que o cara é alguma coisa, e na verdade é uns, uns é Nada aí que não sabe nem. De Nada e fica aí, só botando medo para vender curso. Depende de vender curso, isso que é triste. Vocês estão o tempo todo aí é, consumindo porcaria. Hoje eu tô assustado, pessoal. Sinceramente, hoje é um estudo diferente. Que eu tô assustado. Eu recebi muitos e-mails durante o pregão e tudo mais. Eu tô, eu fiquei assustado, assustado com a quantidade de pessoa que tomou stop grande. E a quantidade de pessoas imediatamente entrando no EAD. Imediatamente, muita gente entrando desesperada no EAD e pedindo ajuda. Eu falei, cara, meu Deus do céu, o que, que é isso? Muita gente, foi uma avalanche, até travou o sistema hoje. Então é. Pessoal, vocês que estão chegando no EAD, assistam os últimos vídeos do EAD, que está dentro do EAD, tá? Calma, que eu vou fazer um planozinho para vocês aí que tomar stop principalmente esses stops grandes eu vou fazer um planozinho para vocês que sair disso aí é, não vai ser de imediato tá não vai ser passe de mágica não vai ser nada disso aí mas vai ser de um umas circunstâncias assim que vocês vão começar a entender o que vocês fizeram e começar a fazer o dinheiro de vocês todos os dias tome cuidado com o mercado Tome cuidado com quem você que, que você observa por aí. Você pode estar entrando numa enrascada muito grande. E você vai perder muito dinheiro. Eu não sei o que acontece. Eu, eu não acompanho nada, não vejo nada por aí. Sei que é muita gente que chegou hoje que tomou loss assim. Monumental. Coisa enorme. Coisa enorme. É triste. É triste isso aí. Mas... Fazer o que? É isso aí, cara. vocês estão... Correndo atrás de alguma coisa aí que pode ser que vocês gostem de, de. De derrota ou de fracasso. Vocês vão fracassar junto. Vocês vão derrotar junto. Vocês vão detonar a cabeça de vocês. Toma cuidado, tá, pessoal? Isso não é experiência boa. Experiências aí que não sei, cara. É que eu não sei. Eu não, eu não entendi, porque foi demais, tá? Hoje foi demais. Muita gente entrando em AD, muito, avalanche de pessoas. E aí eu fiquei assustado aí com... Com os relatos das pessoas, porque estavam entrando em AD. Geralmente o AD é para você entrar aí, pessoal, para aprender, para começar a trilhar o caminho do ganho. Então você tem que trilhar um caminho até chegar no ganho, um passo a passo até você chegar no ganho. Vamos aqui ao mercado para a gente ver o que, que deu hoje. tá Aqui é o seguinte, pessoal, ele rompeu o fundo aqui, fez a confirmação e só foi embora. A gente praticamente era só comprar e largar. Tá? Comprar e largar. Stop aqui. Ele stopou. E novamente compra, é, vende e vai embora com o preço. Tá? Não rompeu linha de tendência. Tá? Não rompeu a linha de tendência. Em momento algum, ele rompeu o gatilho. Tá? Duas vezes ele tirou a gente no stop. Tá? Ele tirou a gente no stop aqui. Tivemos que entrar de novo. E ele aqui, ó, tá meio stop aqui. Ó. Ele tirou o stop aqui. A gente entrou de novo e foi embora. Entrou aqui, ó. E foi embora de novo com o preço. Tá? O nosso alvo. Volta o vídeo lá no Instagram @shake trader pro @shake pro. Para esse vídeo, vai lá. Aqui ó. @shake Vai lá no Instagram. E você vai ver onde que eu cravei o alvo dele de hoje aqui. A gente trabalha em cima de matemática. Eu cravei o alvo desse preço aqui, ó. Quando esse preço estava aqui, ó, a gente falou: segura, bota stop onde tem que colocar, segura até o alvo. Ele lateralizou e foi lá no alvo. Você não pode estar tá ficando comprando e vendendo, comprando e vendendo. Você tem que ter uma opinião aqui. Enquanto ele não mandar de tendência, você mantém na tendência. Ele foi lá, cravou o que a gente falou lá no Instagram. Tá, logo logo que após a gente terminar o nosso nosso pregão então pessoal tome muito cuidado o que vocês estão fazendo tá? isso pode ser muito grave aí para vocês tá bom é triste não é não é não, é, não é legal acontecer essas coisas tá com vocês ah peraí mas é aqui ó eu falo com razão tá eu falo com basada aqui no, no dia de hoje ó. dia de hoje aqui ó Ó, nossa conta aqui ó dia de hoje três metas nossa conta aqui é de 5 mil reais a gente faz meta só fiz 15.200 e poucos reais aqui ó tá aí ó. tá Isso aqui não tem não tem papo furado tá pessoal aqui a gente faz porque a gente acompanha a galera todo dia aqui ó e não foi muitas operações tá pessoal foram é, quatro operações Tá? Quatro operações no índice, aí, ó. 15 mil reais. Só seguindo a tendência. Só seguindo a tendência. Tá bom? Tem que entender o que vocês estão fazendo. Tem que trabalhar certinho. para não fazer besteira. E tentar melhorar essa leitura. Hoje eu fiz um, um vídeo ali. É, às vezes fala assim: ah, é simples. Então, simplifiquei. Só você executar. Tá simples? só você esperar, chegar nos pontos e executar. Tá muito simples, tudo é simples. O problema é que você não demora a entender essa simplicidade, tá? Ou quer adivinhar as coisas. Tá? Toma cuidado nisso aí, tá, pessoal? Por isso que a gente perde nosso tempo aí explicando para vocês tudo isso aí, tentando mostrar para vocês que tem um caminho mais fácil para evitar que todos vocês percam tempo e dinheiro é ruim perder tempo e perder dinheiro tá eu sei como é que é isso aí vamos continuar aqui para a gente ver o que, o que a gente tem para para amanhã aqui tá o que a gente tem para amanhã na continuidade aí do, do mercado a gente tem a seguinte situação aqui ó a princípio aí o mercado pode abrir trabalhando aqui nesse ponto né? oscilando aqui Tá, oscilando aqui, e continuando a tendência de baixo. Aí tá, depois nesse fundo aqui, a hora que ele atingir esse fundo, retornar a esse ponto aqui e ficar nessa entre esse ponto aqui, ó, ele pode fazer isso aqui, ó, trabalhar aqui, voltar aqui, fazer isso aqui ó, e ficar aqui nesse ponto aqui, terminar o dia assim. Ele pode romper, ele pode abrir aqui. Ele pode abrir aqui ou aqui, né? Abrir rompendo aqui, testando, tá vindo esse fundo, trabalhar mais um pouco aqui abaixo, tá? E voltar, trabalhar nessa região, algo nesse sentido. Abrir aqui, testar esse ponto aqui. E só cair aqui, ó. E só cair aqui, morreu o dia aqui, ó. Passou desse fundo, a gente vai com ele Tá é, E se ele passar desse ponto aqui, cheque Se ele abrir romper esse ponto aqui Ele pode testar aqui, trabalhar nessa região E Voltar assim nessa região aqui Tá Nessa região aqui Então a gente vai ficar atento a esses movimentos Só isso Tome cuidado Não Outro tipo de movimento O mercado pode surpreender vocês amanhã também e vamos com cuidado, tá, pessoal? Vamos dar uma olhada no dólar, o dólar, pessoal. Eu vou, vou mostrar uma situação aqui para vocês do dólar como ele começou o dia. As pessoas começaram perguntando de figuras para mim hoje cedo, né, AD? Mas não é uma cunha, que é uma cunha, é uma cunha é uma cunha. É uma cunha, ele rompeu a cunha aqui, ó, e deu o alvo da cunha, né? Só que você espera que ele vai dar uma porradona aqui, né? E que que eu falei logo cedo? Toma cuidado com as figuras. Essa cunha aqui, ela pode se tornar um canal, romper e continuar aqui embora. Dito e feito, deu o primeiro alvo da cunha, voltou, né? Você que gosta de cunha. Voltou e seguiu a tendência. Na estratégia do dólar aqui, numa estratégia de contratendência, ele deu um stopinho e te livrou. De você tomar um stop enorme. Né? Se você pegou contra a tendência, já tomou um stop aqui, logo que ele voltou para a tendência e se livrou de tomar tudo isso de stop. Você que anda a favor da tendência, a favor da tendência, é, a gente teve aqui um tradezinho de praticamente. Andando 135 pontos, que você poderia ter pelo menos 80 pontos. Ou de 135 pontos, você podia pegar pelo menos aí, uns 40 pontos. Aí tava fácil de pegar. Tá? Pelo menos 40 pontos. Tá? É, dia de mercado assim não dá para dar mole. Dá para andar contra a tendência? Cara, dá. Só que o stop fica monstruoso se você pegar no começo. Você pegar no começo aqui é monstruoso. Se você pegar aqui também, porque o rompimento foi forte, o candle de continuidade aqui, ó, foi forte. E aí ele rompeu o topo, fez a confirmação e nunca mais voltou. Então, assim, é, mas ele tem, tem, né? Nesse, nessa região você consegue consertar, nessa região você consegue consertar. A partir desse ponto que você não fica mais difícil, tá? Então você consegue fazer uns contra tendência aqui ganhar dinheiro, exatamente nos pontos é, corretos ali, tá? Isso às vezes demonstra alguma coisinha pessoal tal. Mas o correto é sempre andar na tendência e fazer um, um dinheiro legal. Hein? É, a gente né, é, manteve a compra. Quem segurou aqui, a gente manteve a compra o dia inteiro. Não tinha o que fazer, é só compra no dólar e venda no índice, em, conforme a gente estuda. A gente demonstra também né, algumas coisas dele para a galera aprender a, a entender melhor o mercado. O mercado rompeu, rompeu o topo. Né, e fez esse esse movimento forte aqui tá? acreditavam que o dólar ia para 4 reais tá? tem que tomar cuidado aí com essas crenças aí tá? essas crenças aí podem derrubar vocês é... e o que a gente tem aqui para amanhã para amanhã é o seguinte pessoal a gente tem um preço que pode trabalhar aqui nessa região ó vou só tirar aqui, não, vou trabalhar aqui. O preço que pode trabalhar aqui nessa região, tá? Nessa região aqui, tá? Trabalhar aqui, calcilando aqui um pouco e vim buscar esse ponto. Tá? Ele pode vir buscar esse ponto ali. Se ele romper, a gente segue a tendência de alta com ele, tá? Se ele romper, a gente segue a tendência de alta com, com ele. Se ele romper esse ponto se não é isso aí, trabalha aí Trabalha aqui Oscila aqui um tanto tá, Oscila aqui um tanto É isso aí Ou a partir desse ponto aqui A partir desse ponto aqui, ele rompe aqui Volta aqui um pouco tá? Depois de romper uma linha de tendência aqui, ó Ele rompe aqui um pouco E volta a trabalhar nessa região aqui tá Pode ser isso aí ele pode segurar também nessa região aqui e voltar, abrir amplitude aqui, né? Abrir acumulando aqui amplitude e voltar de novo lá na, no topo novamente. Somente isso aí. A gente vai se organizar para pegar esse tipo de trade. Ou às vezes aqui esperar ele testar aqui e você pegar essa, essa volta aqui, ó, essa vendinha aqui e ficar uma, um trade interessante de, de trabalhar, né? Então ó, atento a isso aí. Vamos para cima, vamos estudar. Galera que está chegando nova aí no EAD, assistam os últimos vídeos dentro do EAD e preparem-se para a gente ganhar dinheiro amanhã. E aí vocês começarem já uma recuperação. Interessante que vocês assistam um poucos vídeos ou escutem um pouco o que a gente fala ali no EAD para vocês evitarem ter problemas. A gente quer que todo mundo tenha resultados satisfatórios, só que isso aí depende de. Depende da sua conduta. Esperamos que vocês tenham consciência do que, do que aconteceu com vocês, que tomaram stop e estão chegando no EAD. E, e a gente vai conversar sobre isso amanhã ali para organizar todo mundo para um caminho de, de sucesso, tá bom, pessoal? Sejam bem-vindos ao EAD, sejam ah, bem-vindos e ao, ao nosso grupo. Tamo junto! Abraço, obrigado por assistir o vídeo. Tome cuidado. Mercado. Uma delícia. Mas se você fizer errado, aí pode ser muito perigoso. Tamo junto, pessoal. Abraço e até a próxima. Valeu.